bem inscrito deixando de me seguir porque eu não trago um certo tipo de produto. Que é isso? Pois é, cara, nesse vídeo eu vou te explicar por quê? Por que eu não trabalho com certos tipos de produtos. Se gostou do nosso conteúdo, do nosso trabalho, se inscreva, deixe seu like, e seja muito bem-vindo. Teve um inscrito que virou para mim e falou assim: "Olha, eu vou deixar de te seguir no Telegram porque você não posta kit upgrade. Né? E eu tô querendo comprar um kit upgrade e você não traz o custo-benefício do kit. Então eu vou estar tá saindo fora para mim não dá e tal. O cara me chamou no privado e me mandou essa. Eu falei com ele assim: "Olha, cara, tudo bem. É um direito seu, você pode seguir ou não seguir, né? Isso tem nada a ver. Mas por que que eu não trabalho com kit upgrade?" Pô, R$ reais, uns 5600 com uma B550 Auros Elite, a gente sabe que a B550 Auros Elite sempre custa no AliExpress por volta de R$ reais, né? Então você está pagando aqui mais ou menos 530 nos no 5600, não tá ruim. É, só que no entanto, né, cara, a gente tem que lembrar uma coisa. Eu sou um dos poucos que coloco a porcentagem de taxação. Eu sempre me preocupei com isso e dependendo assim do, do, do meu dia até coloco o valor aproximado que você é taxado sempre tem esse cuidado até para você ter uma noção caso você seja taxado né o que que você vai pagar pelo menos a porcentagem eu sempre coloco né eu faço isso já para você ter uma noção é se você pode ser taxado ou não tá então é, saiba que kit upgrade, quando você compra placa mãe junto com o processador, isso vale também só para placa mãe, você tem uma chance maior de ser taxado. Processador sozinho, a gente trabalha entre 20% a 30%. Eu coloquei 30% ali, mas é 20%, eu já coloquei um pouquinho acima ali, tá? Porque eu vivo acompanhando essa questão de histórico de taxados entre os meus inscritos de perto. Quando você fala kit upgrade de placa-mãe, desses 30%, a gente passa. Sabe para quanto? 50% ou 60%? Então você praticamente dobra ou até triplica a chance de taxação, dependendo muito do momento. Então, assim, eu não gosto de indicar porque, se você for taxado em R$ 1.000 e você vai tomar 60%, é, quer ver, R$ 1.030, né? mais 60%, você vai pagar aí R$ reais de taxação, mais a taxa do Correios, e se você for do meu estado, que é Minas Gerais, ou do Rio Grande do Sul, mais 17%. Então, você vai pagar R$ reais de taxação se você compra um kit desse. Se você comprar só o CPU, olha só, só o CPU aqui no Ali, o 5600, ele tá 608 tem um cupom aqui de 26 reais olha o preço que ele vai sair R$ 559 reais então a chance de taxação só do cpu é 20 30 é bem menor e mesmo que você seja taxado eles vão te cobrar uma taxação a partir de 559 entendeu então o imposto que você vai pagar vai ser muito menor então assim até vale mais a pena se você quiser comprar então separado no ali com o um processador depois compra a placa mãe porque se você for taxado né você tem duas remessas distintas então é aquilo o CPU a chance é mais difícil de ser taxado a placa mãe ou o kit up a chance é maior pelo menos você tenta pular fora do CPU, porque taxou a CPU, olha ah lá, você vai pagar quatro, né? vai dar uma taxação de e 335. Nós estávamos falando ali de R$ 1.000 no caso no Kit Upgrade. Então, a questão, o meu problema com o Kit Upgrade é o valor agregado, caso você seja taxado, vai dar uma taxação alta. Esse é o meu problema. Se você tomar só 60% dá 649. Se você tomar 60 mais 17 vai dar quase mil reais. Quase o dobro do valor que você vai pagar. Então eu levo em consideração isso. Eu trabalho dessa forma. Placa mãe no Ali compensa quando tem oferta e cupom. Por exemplo, eu chamo a atenção para o Brasil. Aqui a Pichal está fazendo uma A520 por 386 reais. E é uma placa que vai rodar. 100% 5600, incluindo que aqui tá no cartão e ainda você vai tá estar tendo frete grátis se você for Prime. Então, é um produto interessante. Tudo bem que é uma plaquinha simples, é uma plaquinha básica, uma placa de entrada, mas o pessoal olha o preço dessa A520 para você montar um PCzinho, um custo-benefício. Você coloca ela no Ryzen 5 5500, que tá 388 o 5,500, mesmo se você for taxado, vai sair mais barato que comprar no Brasil, tá? Vou fazer aqui, 388 mais 60%, 620. É, não sai mais barato, não, eu equivoquei, né? Sai um pouquinho mais caro que comprar no Brasil, só que pelo menos aqui você já tem o frete agregado, né? No Brasil ainda vai ter o frete, é, mas no Brasil vem um cooler box também. Tem essas questões, né? Só que a chance de taxação do SIG500 é 20, 30%. Então você tem uma chance bem, bem bacana de só pagar os 3,88%. Quer dizer, 7 a cada 8 pessoas que comprar só vai pagar os 388. Então a cada 10, 7, 8 pessoas só vai pagar os 388. É isso que a gente tem apurado aí na nossa comunidade. Então eu acho que ainda vale a pena. Taxou, tá aí você vai amargar um preço um pouquinho mais salgado que o Brasil Ou elas por elas, porque o Brasil também teria o frete, né? Então ficaria, vamos dizer assim, elas por elas O SIC500 você pode colocar perfeitamente nessa plaquinha Então aqui, ó, você paga 3,86 no cartão com frete grátis se você assinar o Prime E aqui você tá pagando 3,88, ó Vou somar para ver como é que vai ficar ó três oito mais três vai ficar 774. quer dizer você pega uns cinco quinhentos mais a placa mãe por setecentos e reais é interessante e se você quiser saber o valor dos cinco e seiscentos fazer aqui também ó cinco cinco mais três vai sair a nove quatro tudo bem que essa placa aqui. Ela é inferior a Ouros. Não vamos discutir isso. A gente sabe que a placa é bem mais simples. Mas aqui você não tem como ser taxado. Né? E aqui está no cartão também. Porque o AliExpress para você parcelar agora tem juros. Os juros não é tão absurdo como o Brasil, mas tem acréscimo é... Mas fica interessante, cara. O, o 5600 comprado no Ali com a placa-mãe comprada no Brasil sai a 9,47 se você quiser uma plaquinha um pouquinho melhor, tem a B550 da Nuri, que é uma parceria que a Pichal fez com a Maxan. Né? Então, é, é a Maxan que fabrica e a Pichal faz a remarcação. Né? Essa placa já é bem melhor, tem um VRM um pouco mais robusto, tem o reforço nos PCs Express. Né? Ela está saindo aí, essa B550, tem o PC Express 4.0. Ela está saindo aí a R$ 643,00 em 10 vezes com frete grátis. Não está ruim se a gente calcular com ela, né, vamos colocar o preço aqui 6,43 mais 5,59 dos 5.600 no ali você vai pagar 1.200 tudo bem? Tá ficando mais caro, né? Tá ficando mais caro. No entanto, né? Você não tem a chance de pagar quase 2.000 reais caso você seja taxado no kit. Esse aqui é o porém. Se você for taxado aqui 60% dá 650 mais 17, você vai pagar praticamente mil reais de taxa. Então eu acho mais interessante no meu humilde ponto de vista o cara comprar os 5600 no ali, porque a chance de taxação é pequena, só o processador e pegar a placa mãe no Brasil. Entendeu essa placa aí é igualzinha a Ouro Elite? Não, Ouros Elite ainda considera um pouquinho melhor, mas a distância dessa placa para Ouro Elite é pequena. Ela tem um BRM razoável, tem um bom antecipador, já é uma placa que dá para a gente substituir pelo Mauros Elite tranquilamente. Vai rodar 5700X, vai rodar o 5800X 3D, entendeu? Então, embora saia um pouco mais caro, você não tem risco de taxação com relação ao produto mais caro que é a placa-mãe. É o produto que encareceria né, a taxação, no caso, porque a chance de ser taxado no Ali com placa-mãe é alta. Então, vocês têm que avaliar isso que a gente está falando, esses pormenores. Se você fizer a conta aqui dessa placa-mãe com os R$ 5,500, vamos fazer aqui para a gente ver: ó 6,43 mais 3,88. Vai sair a R$ 1.000. Vai sair exatamente o preço do, do kit lá da UROS com os R$ 5,600. O único problema aqui é alta chance de taxação e taxado vai ficar um imposto meio puxado. Né? Por isso que. Eu estou falando, Carol, é melhor você comprar a placa mãe no Brasil, né? Você tem esse modelo mais topzinho e tem esse modelo mais simplesinho e compra o CPU no Ali. E ainda dá pra a gente ter, né, essa escapadinha da taxação ainda tá para a tá, pessoal? Então você tem uma chance de ser taxado ou não, né? Então, CPU ainda a gente está trabalhando aí com 20, 30%. Então eu acho que ainda compensa. E você tem que aproveitar, porque daqui a 11 dias isso vai acabar. Você já vai pagar o imposto no próprio site do AliExpress, tá? CPU Cooler, ou Air Cooler, né? Que é o ventiladorzinho para o processador. Eu destaco que no mercado livre, a Pichal, ela tá aqui com 6GV2, 120mm, iluminação RGB. Plugou ali o, o RGB na placa-mãe através do software da placa mãe você consegue endereçar né controlar as cores tá 109 reais no cartão olha que top cara e ainda tem esses cinco contos hein ah não esses cinco conto não se aplica não é apenas para algumas ofertas e o frete tá dez reais aqui para Belo Horizonte e região em Minas cara dez reais eu tenho observado que a Pichola fez um acordo muito top com o Mercado Livre os caras estão conseguindo trazer para gente cara tudo que a gente quer, preço no cartão com frete grátis ou frete reduzido, que é o, é o, é o, é o caso desse anúncio. Eu ainda vou comprar o CGV2, tô querendo muito testar esse Hercouer para a gente colocar em prática e comparar. Cara, mas me agrada muito e você pode comprar assim, mesmo sem testar, com certeza ele vai aguentar os 5.600 ou 5.500 isso aí para esse Hercouleer RF. Bom, já mostrei né, a placa mãe e a gente destaca aqui também no Mercado Livre para você esse kit aqui da Pichal. Olha que interessante, eu gostei muito, viu? A Pichal tá de parabéns, cara. Eu trouxe o gabinete Apus da Pichal, que é um gabinete frente mesh com três fãs RGB, tá, pessoal? O GPU 330 é um tamanho que eu gosto de gabinete de entrada, esse tamanho 330 me agrada e 436 reais vindo com a fonte Manser de 500 watts com cabo de força, tá? Bacana. E o frete tá 40 conto também tá barato. Porque frete para gabinete sempre é mais caro. Então tô gostando, cara. Mesmo com frete não tá ruim não, tá? E nós temos aí também a Pichal, só que dessa vez aqui na Magazine tá fazendo assim que 508 GB, né, da Mancer. 816 em seis vezes no cartão, olha que top! Você pode levar no Pixel, pode parcelar em seis vezes sem juros. E muitas pessoas me tem um cara que, inclusive, me falou assim: por que que você não compra essa placa de vídeo? Você não abre ela para a gente ver se é refurbished, né, cara? Eu vou ser bem sincero: eu até posso fazer isso. É, não sou expert em hardware e nem revisor profissional. É, posso sim apresentar alguns, alguns indícios de placa usado refurbished. eu tenho um pouquinho de conhecimento para fazer isso. No entanto, eu vou ser bem honesto, cara, e eu não me arriscaria a dar certeza sobre isso, entendeu? E o Ronaldo, quando fez isso, teve aquela polêmica da Fox, né? Ele teve que fazer isso até com cara com muita cautela, porque quase deu processo, né? Deu muita confusão aquilo ali. Eu, assim Entendo que pode ser refurbished ou pode ser uma placa 100% nova. E Eu vou deixar a, a benção da dúvida. O que, que acontece? Eu acho o seguinte. A Pichal eu considero uma empresa correta, uma empresa honesta. Nunca A gente não tem dor de cabeça com a Pichal. E o que, que acontece? Eles estão dando um ano de garantia. 5,500 XT não é um, não é um chip problemático. Tá? Não é um chip que dá dor de cabeça, não. Tem um ano de garantia. Eu acho que isso já dá uma segurança muito boa. E no Brasil você pagar esse valor nessa placa pelo que ela entrega é interessante, ainda mais que a prazo, por quê? R$ por 800 reais no Brasil só tem 1650 à vista. Essa placa é melhor que a 1650. Essa placa aí, ela rivaliza com a 1650 Super, né? E eu acho interessante, eu acho viável cinco 5 anos de garantia, a Pichal assumindo essa garantia certinho, entendeu? A gente é, ter uma experiência positiva com a pichal, então eu acho interessante, eu acho que dá sim para investir, é um preço que me agrada sim, levando em consideração que você tem essa segurança da garantia. Se você puder investir um pouco mais, aí tem e seiscentos na terabyte, com dois anos de garantia pela terabyte, a plaquinha da ASRock, que é uma Dual Fan bem grandinha, de 280mm, excelente temperatura, está R$ nove. aqui você gasta... R$ 400 reais a mais, só que aqui à vista, né? É muito mais poder. No caso, essa placa aqui, a performance dela é próxima de uma 3060 de 12 GB, né? Já é um outro patamar de performance, então, mas é um investimento também mais alto, tanto à vista quanto a prazo. Compensa? Compensa. Não é à toa que a placa mais vendida hoje é na Terabyte. Então, quando você pesa o custo-benefício, né, o que você paga pelo que você recebe com relação à performance, essa placa é a minha predileta hoje com relação a preço versus performance para jogar em Full HD. E essa aqui eu vejo com bons olhos uma pessoa que precisa de uma placa barata, principalmente a prazo, não está ruim. Eu acho que está num, num preço interessante e você tem essa garantia de um ano que dá uma boa segurança. Fonte Superframe Kyber da XPG é uma parceria da Terabyte Superframe com a XPG, tá? 750 Gold foi e tá lá os testes do Cybernetics, foi certificado no Cybernetics, recebeu Gold no Cybernetics, hoje é a fonte mais vendida na Terra. 489, tem 5 anos de garantia pela Terabyte, já é uma fonte que traz o novo padrão aí, a TX 3.0, o novo conector, tá pessoal? Então... Acha esse produto aqui muito interessante, está aí para você avaliar se isso aqui já estou vendo a hora que vai acabar. Porque tem muito tempo que a Terabyte colocou essa oferta, olha a quantidade de fontes que já venderam. Né? Olha que top! E eu, eu coloquei, né cara? Corre, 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 caiu! E a galera começou a debochar de mim no Telegram. Esse cara é foda, cara. Mousepad Speed. Vendedor brasileiro. Estoque local. Não tem como ser taxado iluminação RGB, o mousepad impermeável, com borda costurada, olha que top, cara, 300 por 800 milímetros, cara, é o tamanho de uma mesa isso aqui, praticamente o tamanho de uma mesa, R$ reais. a galera começou a me zoar e eu não entendi, porque ontem ele estava 58 58,00 e agora está 42, cara, achei sensacional, caiu, caiu, foi muito, né, porque... O preço realmente tá bem gostosinho no meu humilde ponto de vista. Bacana, pessoal? Ah, rapaz, agora que eu tô vendo a pegadinha, cara. 250 por 350. 42 reais. 300 por 800 tá 58. Perdão, cara, eu que viajei aqui, cara. E o rosinha tá 57, tá? Esses anúncios do Ali, né, cara? Com essa foto aqui, ele tava assim: o um anúncio aí me enganou olha lá 42 reais, Eu imaginei que era o maior e não é por isso que eu acho que os caras tava rindo, era disso, né? <laughs> Mesmo assim, cara, valeu a deixa aí. É, tá muito top, né, pessoal? Vamos ver aqui a questão do envio, cara. É se eu não me engano, tá frete grátis, né? Ele não está nem falando nada com relação a frete, se eu não me engano, ele é frete grátis está num preço legal, tanto o tamanho menor quanto o tamanho maior, principalmente o tamanho maior, né? Para o CRGB desse tamanho. 58 conto com frete, tá top. Bacana? E temos aí no Mercado Livre também o iPhone 13 de 128 GB estelar, distribuidor autorizado pela Apple, pela Apple. Né? Interessante, hein, cara? E tem aí, ó entrega envio imediato hein, cara entrega super rápida só com o Mercado Livre então um revendedor que tá autorizado oficialmente pela Apple muito top cara iPhone 3 iPhone é muito caro né mas tem muita gente que gosta que curte eu não curto tanto mas é meu a questão pessoal minha né? gosto é gosto 4.206 reais em 10 vezes não é né que pressão né cara mas o interessante aqui é do anúncio é 7% no Pix. No Pix ele vai sair a R$ 3,900. Aí fica interessante. Você vai ter quase R$ 300 reais aí de desconto no Pix. R$ 3,900 é uma boa redução. E vai ganhar o frete grátis, além da entrega ser rápida, né? O despacho imediato. Bacana? E... A gente tem no Mercadão também o um notezinho da Asus, olha que top, cara. Esse é aquele Asus com Ryzen 5 4600H, 6 núcleos, 12 threads, gráfico integrado da AMD, 8 GB de RAM, SSD de 256. Com frete grátis, ele está R$ 2,309 à vista no Pix. Se você quiser parcelar, é outro link. Eu adoro isso, podia ter um link só, gente, pelo amor de Deus. Porque dois links confunde a cabeça da gente, né? E aqui tá saindo a 2439 em 10 vezes, também com frete grátis. Então tem uma diferença aí de 130 conto para você parcelar, né? Parcelado no Pix, bacana. Amazon com monitor AOC para você de 21,6 polegadas, Full HD, painel VA, né? 75 Hz casual por 439. Cara, isso aqui, cara, sensacional. Frete grátis para quem é praia. Cara, olha só, grande marca com preço de remarcação white label, né, cara? Sensacional ver isso. E você tem o Samsung 22 polegadas Full HD IPS, não é VA. 75 Hz casual por 559 com frete grátis, muito top. IPS 559, VA 439. 110 conto, você avalia aí o que, que você acha mais viável, né? 120 reais a diferença dos dois produtos. Monitor Nocabum da Acer, 24 polegadas, Full HD, VAzinho, 180 Hz, MS por R$ 779,00, tá, pessoal? Cadeira Ninja Danzo na Terra, gostei, achei interessante o preço, R$ 479,00. O encosto dela tem uma ligeira reinclinação, tá pessoal? Essa bolinha ali, ó, ela estica, né? Então o encosto ali, ele tem uma leve inclinação, bacana? Dê uma força para o nosso trabalho, deixa seu like, compartilhe com seus amigos, ative o sininho das notificações, se inscreva. A gente trabalha com ofertas de tecnologia, tá? E também análise e review de produtos, inclusive as novas GPUs. Né? A gente tem aí reviews e análise 7700 versus 4070. E vai sair hoje à noite o review: é né? o comparativo da 4060Ti de 16GB versus a 7700. E aí? A diferença é pequena, é grande? Pois é, você vai conferir comigo mais tarde. Giga Gamer, eu devo jogar hoje à tarde com vocês. A gente está fazendo esse canal paralelo aqui para não atrapalhar o algoritmo do canal principal, né? porque o nosso canal não é de gameplay. E aqui nós vamos focar em gameplay, análise e review de jogos. É um trabalho modesto que a gente está começando agora. Eu peço aí a sua inscrição, a seu apoio, a sua força. Se inscreva, deixa aquele like gostosinho. E eu, me deixa aí no comentário desse vídeo, que placa você quer que eu jogue agora à tarde com vocês? Bacana? É isso aí. Telegram de ofertas, aqui você não erra, o nosso monitoramento em real desse mercado, se inscreva para você não perder nada. Aquele abraço, é nóis e até a próxima.